Olá, meus queridos, eu sou o Dimitri, vocês estão assistindo Cosma Games e hoje vamos ver a festa da bomba, Bomb Fest. Antes do vídeo, já vai dando um like aí pra gente, já vai se inscrevendo no canal e clica no sininho de notificação pra receber as novidades. Aí você já dá o like agora, porque senão você esquece depois, então isso ajuda bastante no canal e vamos lá, vamos pra Bomb Fest. Esse jogo parece que tem uma pegada muito parecida com o Fallout, não, que chama Fall Guys lá, né? Um jogo que tá bem na moda. Inclusive, ele tem uma pegada parecida. Vamos ver. Você escolhe o carinha. Vamos lá, praticar. Ande na porta quando você estiver pronto. Aqui é um botão que a gente pega a bomba. Aqui a gente pula. É isso. Então vamos lá para a porta. Festa da bomba. Olha que legal. Espera aí, a gente é o player 1. P1 aqui. Os outros carinhas estão só na bomba. Acho que a gente pode cair, né? É isso, o jogo é exatamente... Nossa, os caras conseguiram criar um clone do Fall Guys em pouco tempo, né? A gente tem que ser o último a ficar aqui. A festa da bomba. Ai. Cadê a gente? Sei lá, cadê a gente? Vamos lá. Lembrando que a gente é o P1 aqui. E também, ó, você joga a bomba no cara, não adianta muito. Ele tem que cair pra fora. Se ele não cai pra fora também, não adianta muito. Aí, jogamos um carinha pra fora. Aí a gente consegue voltar, tá vendo? Muito Fall Guys mesmo. Nossa, sobrou eu, mas... Ah, corno. Ué, a gente conseguiu, né? Ah, bom. Beleza. A gente conseguiu uma... Conseguiu pão. Tá. De zoeira never ends aqui. Não! Nossa, eu nem vi qual que era a gente aqui. Vou falar uma coisa pra você. Olha, a gente virou uma bolinha. Na verdade, a gente virou uma bomba. Olha isso. Olha aí. Quando, depois que a gente cai, a gente virou uma bomba. Interessante. Tá. Are you ready? Eu gosto de jogo com física, né? Física é sempre satisfatório. Ai, caímos. Ruim demais, hein? Aí você fica só atrapalhando as pessoas com um bombo aqui. Pior jogador, hein? Da história desse país. Você vê que é meio randômico, né? As fases são meio randômicas. O truque é meio ficar no meio aqui, ó. Porque aí, se o carinha estiver na ponta, você já detona o cara. Agora a gente ganha. O reizinho. Não, é corno. Ficamos em segundo, pelo menos, né?
Ficamos em segundo aqui. Não ganhamos nada. Tá. Vamos lá. Aí, mas diferente. Nosso cofre. Não adianta você jogar a bomba de qualquer jeito. Você tem que jogar a bomba pro cara cair. Porque não tem energia, né? Ficou, finalmente ganhamos. Pô. Fico até emocionado de ganhar uma aqui. Olha que coisa satisfatória essa física. Só sobrou um carinha. Não, não. Não, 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 não. Morre, diabo. Morreu? Aê, tão melhorando, ó. Melhorando. Ganhamos de novo. Repetiu de novo essa. Você vê que uma bomba vai explodir, você já sai de perto, porque não adianta muito. A não ser que você consiga, ó, já jogar no cara aqui. Aí, ó. Quase. Ah, quase nada, caiu. Segundo. Congrats. Beleza. Ah, ganhamos esses poderes, mas aí? Eu não entendi uma coisa. Deixa eu ver aqui, peraí. Não. Então vai lá. Ó, é bem divertido, hein? Bem divertido. Eu não sei se ele acaba ficando meio repetitivo às vezes, porque a mecânica é só essa de jogar bomba, né? Mas estou me divertindo. Caindo. Eita, maldito. Pera aí. Joga aí no reizinho. Na verdade, eu quero derrubar o reizinho. Ah, o frisbee que liberou. O que o frisbee faz? Ah, também é bomba. Tudo é bomba, né? Basicamente, tudo é baseado em bomba. Aí, o reizinho caiu. Ganhamos. Aê, magavilha. Tinha que ter mais fase com essas com física, assim, que é divertido essas físicas. É bem satisfatório, né? Vai, corno. Não, não cai não, não cai não. Sobrou o reizinho, sobrou. Ah, maldito. Cai, derrubou a gente. Difícil isso daí, viu? Não é fácil não. Vocês estão achando que é moleza. Aí ganhamos mais um carinha aí. Vamos mudar. Beleza. É basicamente só um botão mesmo. Aí ele tem o pulo também, né? Meu pulo não adianta muito. Essa é a pior. Essa é a fase mais difícil. Essa é a mais difícil mesmo. Você meio que fica perdido, você não sabe onde você tá, e aí você cai no buraco já de cara. Eita. Vamos ver se a gente consegue agora, vai. Não, não. Vamos ver se a gente consegue perder, né?
basicamente. Tô gravando esse vídeo 5 horas da manhã, meus queridos. Não sei nem como eu tô conseguindo falar. Vai, vamos lá. Tem hora que até me perco, não sei nem onde eu tô. Não, eu não vou cair dessa vez. Dessa vez não vou cair, me recuso a cair. Samba. Baker. Baker Man. Olha, desbloqueou uma pia. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Então, é divertido, bem divertido. Ele tinha que mudar um pouco, dar um pouco mais de variedade. Mas mesmo assim é um jogo divertido. É isso. Gostaram do vídeo? Dá um like aí pra gente. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. E clique no sininho de notificação pra sempre receber as novidades. Valeu e até a próxima.